tarde, galerinha. Tudo bom com vocês? Mais uma revisão antes do teste. Hoje vamos fazer o teste de geografia. Tia Kelly vai fazer aquele resumo antes do teste, tá? Pra gente relembrar o que a gente estudou semana passada, tá? Na unidade 3. Lembra que a gente falou sobre várias moradias? Cada moradia de um tipo, né? Cada moradia é construída de acordo com a necessidade daquele lugar que a pessoa mora. Por exemplo, numa tribo indígena, né? A moradia é diferente da cidade, não é verdade? Lá, por exemplo, aquela oca, né? Que os índios estão ali construindo no lugar, nos lugares onde eles moram. Ela é feita de quê? Ela é feita de palha, de barro, não é verdade? De folha, até de bananeira também é usado na construção daquelas ocas. Madeira também para sustentar, né? Dependendo daquela oca grande, eles precisam de madeira. Então, diferente da gente aqui na cidade grande, que uns moram em prédios, outros moram em casas, não é verdade? Tem casas que tem mais de um andar e é chamada de sobrado. Então, gente, cada moradia é feita de acordo com cada ambiente. Então, aqui a gente estudou diferentes tipos de moradias. Tem crianças que moram em prédios, que prédios são aqueles prédios, né? De um, dois, três, quatro, até cinco andares. Tem prédios que tem mais andares ainda, que tem várias casas, não é verdade? Dentro daquele prédio. Outros moram em casas de um andar, que são chamadas de térreas, né? Casas que são térreas, que só tem um andar, direto, o cômodo, tem vários cômodos, mas não tem um andar superior. E também a gente aprendeu casas que são feitas de madeira, não é verdade? Os prédios já são feitos de quê, gente? De tijolos, de ferro, de cimento. Então, nós trabalhamos diferentes tipos de moradia nessa unidade. Falamos também das palafitas, lembra que são casas construídas em cima de rios, que têm umas estacas enormes, que para a água do rio não entrar dentro da casinha. Então, a gente trabalhou vários tipos de moradia. E também, gente, a gente trabalhou os materiais que utilizamos nas construções dessa moradia. E aí? Quais foram os materiais? Ferro, tijolo, cimento, não é verdade? Para quê? Para casas que são prédios, né? Casas que são construções de mais de um andar. Mas também tem outros tipos de materiais, como madeira, que é construída, né? Nas casas, que são casinhas de madeira. Também vimos que na casa dos índios, né, nas tribos indígenas, ele usa, foi o que a Tia Kelly acabou de falar para vocês, palha, barro, eles usam o que eles têm ali ao redor, os materiais que eles vão tirando da natureza, na construção de sua casinha. E lembra, gente, daquelas moradias chamadas de iglus, que elas são construções feitas de gelo, muito bem, né? Essas casinhas, elas ficam mais em ambientes que a frio, bem frio mesmo. Então, são vários materiais que são utilizados para cada casa, não é verdade? Então, aqui. E também, os profissionais que participam na construção. Quem são eles, gente? Quem mexe com madeira, ele é o marceneiro. Isso aí. Ele que cuida das janelas, para fazer aquela janela bonita de madeira na casa. Ele também que está responsável pela construção daquela casa de madeira, né? Pela construção daquela casinha de madeira. Então, ele que mexe com a madeira, o marceneiro. Agora, o eletricista, gente, o que, que é a função do eletricista? Muito bem, ele cuida aqui, ó, da manutenção das lâmpadas, dos fios, dos bocais, né? Aonde tiver eletricidade, é com o eletricista, ok? Ele que vai direcionar onde vai ficar a lâmpada. Posso colocar um bocal aqui, uma tomada. Então, a função do eletricista é essa, tá? Agora, vamos lá. Pintor. Qual é a função do pintor? Isso aí, pinta. Ele pinta as paredes, ok? Da sala, do quarto. Então, a função dele é pintar, tá? Ok? Próximo, gente. O encanador, ele mexe na tubulação. Onde passa os canos, onde a água vai passar pra torneira, né? Pro banheiro, o esgoto. Então, ele que faz essa parte. Ele mexe. A função do encanador é essa. Cuidar do encanamento da casa. Entendeu? Das torneiras. Então, essa é a função de cada um profissional que vai trabalhar na construção dessa casinha. Então, meus amores, podem ficar tranquilos. Está bem tranquila a prova. Tenho certeza que vocês
vão tirar uma nota muito boa. Um beijo grande e até a próxima aulinha. Tchau, tchau.